Olá, boa tarde, internauta. Eu sou a Lana Oliveira, repórter do DOL, e hoje eu te convido para acompanhar a nossa live. Você que está aí entrando na nossa live, fique à vontade para saber mais sobre meio ambiente, sustentabilidade, que é um projeto do Diário do Pará. Esse projeto é o Diário Documento Sustentabilidade, é um projeto que é realizado pelo Diário do Pará e o DOL, e ganhou também versão em podcast. Esse projeto é uma realização do Diário do Pará, pelos 40 anos de história, né, do nosso jornal, e também conta com o apoio da Vale e também da Alcoa e do Sebrae. E hoje a gente vai falar sobre vários assuntos. O primeiro dele é o primeiro fascículo, que é esse aqui, que já saiu no Diário do Pará, encartado no Diário do Pará. Toda quinta-feira tem um novo fascículo para você. O primeiro fascículo é Corrida contra o Tempo, que fala sobre o combate das emissões de gases de efeito estufa. É esse assunto que nós vamos tratar hoje, e também sobre desenvolvimento sustentável. O segundo fascículo é sobre saúde em jogo. Esse tema fala sobre dos impactos, né? Fala dos impactos do desmatamento no meio ambiente, que também provoca algumas doenças e também algumas pandemias, e aí afeta a população também na área da saúde. O nosso terceiro fascículo é sobre a área da beleza sustentável. Esse fascículo vai falar sobre as indústrias de cosméticos que também procuram estratégias para combater o descarte irregular desses resíduos. Então, se você quer conferir esses fascículos, está tudo encartado no Jornal Diário do Pará. E o quarto fascículo vai sair amanhã, que é sobre eletromobilidade. Então é super fácil, é super barato de adquirir e você pode ficar por dentro desses assuntos. Agora vamos falar aqui com o nosso técnico para saber se a gente já pode iniciar o nosso bate-papo com o nosso especialista. Como é que tá a galera aí na live? Tá certo. Então vamos começar o nosso bate-papo sobre emissão líquida zero e a gente vai saber o que é isso. E para explicar melhor sobre esse assunto, eu converso agora com o especialista em mudanças climáticas, Alexandre Prado. Bem-vindo à nossa live. Olá, Lana. Olá, ouvintes. Boa tarde para todo mundo. Então, Alexandre, primeiramente, né, eu queria que você falasse um pouco da sua profissão, que você descrevesse o seu perfil, até para a gente te conhecer um pouquinho mais. Bom, então, sou Alexandre Prado, trabalho no WWF, sou especialista em mudanças climáticas, trabalho na área ambiental há uns 35 anos, já diz um pouco da minha idade. E já passei por várias instituições e já trabalhei em vários tipos de projetos, desde redução de desmatamento até transição energética. Fiz graduação em administração de empresas, mestrado em planejamento e um doutorado em energia e política climática aqui na USP. E Alexandre, pesquisas mais recentes apontam que para evitar os piores impactos da mudança no clima, as emissões líquidas globais de gases de efeito estufa precisam zerar até o final do século. Mas o que isso significa? O que é a emissão de gases? A emissão líquida zero, na verdade, né? O que é a emissão líquida zero? Então, vamos lá, Lana. Primeiro, elas têm que atingir, vamos dizer, o que a gente chama de emissão líquida antes do final do século, né? Então, é ali algo entre 2050 e 2100, e aí ninguém sabe exatamente 2060, 2075, mas tem que ser antes disso. Obviamente que quanto antes a gente atingir isso, melhor será. O que que é isso, né? Então, se a gente... nosso dia a dia de contabilidade, quem paga a conta, recebe salário, né? Então é um pouco isso, só que relacionado às emissões de gás de efeito estufa. Então, é o quanto você emite, o quanto você remove, você faz um balanço que tem que ser zero. As emissões, obviamente, são, no caso do Pará, por exemplo, principalmente oriundos de desmatamento, e as remoções, que também no caso do Pará, pode ser de restauração, de reflorestamento. Então, a hora que você faz um com o outro,
O zero é quando o tanto que você emitiu, quanto que você removeu, chegou no líquido zero. É assim que a gente fala. E como é que o Brasil pode fazer essa redução dessas emissões? O que que os governadores, os governantes, os estados podem fazer? Quais ações, quais estratégias podem ser feitas? Então, no caso do Brasil, Lana, e é bom, o estado do Pará é um caso emblemático, porque dentre os estados da União é o que tem maior emissão bruta. Então, o que que é isso? Vem de desmatamento, são emissões oriundas de desmatamento dos últimos anos. E o que que tem que fazer? Reduzir desmatamento, né? O mais rápido possível. Grande parte do desmatamento é ilegal. Então, além de ser danoso para o ambiental como um todo, seja globalmente, seja localmente, né, as mudanças climáticas já afetam diversas regiões do Pará. Então, quanto antes fizer isso, melhor. E é de uma forma, e ele é relativamente barato quando comparado com transição energética, né? Quando você tem que mudar, então, uma matriz de uma fábrica ou uma forma de produção de um determinado produto, ele é muito mais custoso, dado que você está fazendo investimento em alta tecnologia, do que redução e eliminação de desmatamento. Então, isso é o que o Brasil tem que fazer, é o que o Pará tem que fazer, no mais curto prazo, e a gente imagina que isso deve ser feito no máximo até 2030, e que vai ser muito bom, seja para o Estado, seja para o país, seja para o planeta. E além, né, de reduzir essas emissões, quais os benefícios a mais que essas atitudes, essas estratégias, essa fiscalização contra o desmatamento pode trazer para a população em geral? São no mínimo duas, né, Lana? Tem uma que é de abertura de mercados, né? Então, na hora que você elimina desmatamento, a lei europeia que foi aprovada ontem já diz isso, quer dizer, a Europa não vai mais comprar produtos agrícolas, não todos, mas vários produtos agrícolas, no caso do Pará, especificamente soja e carne, que sejam vinculados a desmatamento. Isso vem da Europa, deve ir para os Estados Unidos, é uma coisa que começa pela Europa e vai se espalhar para os outros países. E isso tem um motivo muito claro, quer dizer, vários países do mundo estão fazendo um esforço de redução de emissão de gás de efeito estufa. E vão pedir que os outros países façam também. Porque como é um efeito global, uma emissão que acontece no Brasil, a hora que ela vai para a atmosfera, ela influencia o planeta como um todo. Por isso que o esforço tem que ser global. Então, tem uma coisa de ganhar mercado, você ter acesso a mercados que ou eles vão se fechar ou eles são mercados premium, porque pagam um prêmio por um valor a mais, porque você está reduzindo emissões. E tem um caso e muito claro que é, você pega o que aconteceu no Pará nos últimos anos, ou mesmo na região amazônica, em que você teve uma alta muito grande de desmatamento. E quando você vincula isso com o PIB per capita, né, redução da desigualdade, todos os indicadores sociais na região norte, eles pioraram. Então, o que isso quer dizer? Que nós estamos degradando o meio ambiente e não necessariamente gerando riqueza. A gente reduz as emissões, e isso já aconteceu no estado do Pará, no começo desse século, você reduz emissões e melhora o PIB. Então, você tem uma relação de qualidade de geração de empregos vinculados à economia verde, à economia, na verdade, do século XXI, com melhoria de qualidade de vida da população, que todos nós queremos. Um terceiro ponto que vale ser lembrado é que a hora que você mantém a sua floresta, mantém a sua paisagem, o ambiente onde você reside, onde a gente está morando, você aumenta a resiliência às mudanças climáticas. O que isso quer dizer? Que, dado que a gente já tem um aquecimento contratado, como a gente diz, dado que as emissões acontecem toda hora, todo minuto, e que o planeta já deve esquentar em torno de 1,5 graus nas próximas décadas, aqueles ambientes que estão mais conservados, eles têm uma chance de ter uma melhor qualidade de vida, de manter padrões de qualidade de vida vinculados àqueles que estão degradados. Então, por exemplo, no caso do Pará, se você tem uma alta taxa de desmatamento avançando ao longo do estado, o estado vai perder a capacidade de lidar com o planeta mais quente. Então, nós estamos onerando os nossos jovens
que vão ter que lidar com um lugar extremamente degradado, com um planeta mais quente. Então, nós estamos deixando a vida deles muito mais dura do que já é hoje para nós. Então, é fazer hoje para pensar no amanhã, não é mesmo? É, isso é o que a gente falava às vezes há 20 anos atrás, né? Na verdade, a gente tem que Exatamente, mas fazer hoje para continua. salvar o hoje. É, Né? A exatamente. hora que você mantém uma região de manguezal, no Pará, por exemplo, você está preservando a capacidade da região costeira de se manter. Dela assim, o caso de Belém é o típico isso. Você degrada a área de manguezal que tem no entorno de Belém, o planeta, o aquecimento global já está contratado, uma parte já está contratada, os oceanos vão subir. E a dúvida é quanto que eles vão subir, né? 1 metro, 2 metros, depende da região que você está. E o Então é que vai uma corrida conservar, o que contra o vai tempo ajudar já, né? Belém? Sem dúvida. O que vai conservar, o que vai ajudar Belém? Esse é o entorno conservado. Né? Isso acontece em várias capitais da região norte. Pode falar Belém, Macapá, São Luís, são casos típicos onde a conservação dos manguezais é super importante relacionada a um planeta mais quente. É interessante você falar dessa questão da economia, e a minha pergunta é: como fazer essa redução das emissões, como combater esse desmatamento, mas ao mesmo tempo manter o desenvolvimento econômico no nosso país e também de forma global? É, a gente tem que agregar valor à nossa matéria, né, o que a gente exporta, o que a gente produz, né? Isso não é segredo de agora, a gente já estuda isso há muitos anos na academia, a gente tem casos práticos no Brasil disso, em que agregando valor você gera melhores empregos com melhor capacidade, melhor qualificação, melhor salário, mais permanência, que é vinculado a uma economia do século XXI. Que é uma economia diferente do que foi um dos últimos séculos, que é uma economia mais vinculada, né, século XVI, XVII, XVIII, aqui no Brasil, de avançar em cima dos recursos naturais como se eles não tivessem fim. E a verdade é que eles têm fim. Então a gente, tem que conservar e quando usar isso de uma forma muito bem pensada, da melhor forma possível, agregando valor e gerando renda, emprego e qualidade de vida para a nossa população. Você falou também da economia verde, né? Eu queria que você explicasse melhor sobre isso para quem está acompanhando a live. Se você que acompanha a live tem alguma pergunta, alguma dúvida, pode estar mandando aí nos comentários, tá ok? Pode falar sobre a economia verde. Claro, Lana. Então, um caso bem emblemático, já também bem conhecido, é como você traz tecnologia para a região amazônica, né? Quando você, além, por exemplo, da indústria de açaí, né? Muito mais do que vender a polpa do açaí, agregar valor ao açaí em todas as suas matizes, que é muito mais do que a polpa do açaí, e vender isso para vários mercados. E isso para vários produtos da floresta já são conhecidos. Você falou, por exemplo, né, de um dos volumes que vocês soltaram, que é da indústria de cosmético. Esse é um caso muito de sucesso no Brasil, num setor que apoia a nossa biodiversidade, e com isso cresceu, ganhou dinheiro, fomentou milhares de empregos e bilhões de recursos de investimento. Em que você mantém a floresta e gera economia. Isso pode ser espalhado para vários setores, não necessariamente. Você falou de um que é de cosmético, mas pode ser para Sim. saúde, pode ser mesmo para mineração, pode ser para pecuária, para vários setores da atividade econômica do estado. É interessante, né? Então, buscar várias alternativas para estar tá fazendo essa redução de várias formas. É possível fazer isso, então, né? Sim, a gente já mostrou isso, né? O Brasil já conseguiu reduzir desmatamento e crescer o PIB todo ano, e agora muito mais. Quer dizer, a gente tem uma chance de ouro de reduzir desmatamento, reduzir as emissões de gases de efeito estufa e agregar valor à manutenção da floresta, né? Quer dizer, esse é um, são, é uma, é uma das balanças que a gente tem, né? Quer dizer, reduzir e gerar economia. Isso é plenamente possível. Não que não é necessário investimento, é necessário tempo. São várias coisas que são importantes que aconteçam, mas é muito possível que aconteça. Então, é possível, né?
manter o crescimento do país e, ao mesmo tempo, investir e apontar esse potencial da economia verde? Sim, é plenamente possível e montar as estruturas do Brasil para a economia do século XXI, que da forma como a gente estava vindo é mais vinculado à economia do século XX, né? Os setores econômicos que produzem basicamente da mesma forma que dos últimos séculos. E Alexandre, você pode dar um panorama de como é que está o efeito estufa, como é que está o desmatamento em termos de número e também da economia já com essas atitudes, com essas iniciativas de tentar reduzir? Um panorama assim de Sim. dados e de números. Então, em termos globais, o que que vem acontecendo nos últimos 10, 12 anos? Né? Podemos pegar mais para trás, se vocês quiserem, os ouvintes podem perguntar, mas vou pegar dos últimos 10, 12 anos, as emissões elas aumentaram, e apesar que elas reduziram a velocidade de aumento, né? Isso em termos globais. Tá? O que que isso quer dizer? Divide basicamente aquelas emissões que são vinculadas ao setor fóssil, principalmente petróleo e gás, e aquelas que são não fósseis, no caso do Brasil, principalmente uso do solo. Então, o que aconteceu globalmente é que essas emissões de fósseis nos últimos anos, elas aumentaram, mas numa velocidade menor do que vinha acontecendo anteriormente. O que que isso nos indica, né? Que nós temos que acelerar muito a redução de emissão de combustíveis fósseis. Tem várias formas de se fazer isso. Uma que pode ser possível, por exemplo, é a substituição de combustíveis fósseis, que é basicamente para transporte e energia, no caso da Europa, por outras fontes, né? Você pode substituir, por exemplo, por eólica, por voltaica ou por biocombustível sustentável, como a gente fala no Brasil, que é um caso super interessante na indústria brasileira, no setor brasileiro. Aconteceu a partir da década de 70, com a hora que a gente começou, na época, o pró-álcool, para quem é um pouco mais, com uma idade um pouco mais avançada como eu, vai se lembrar, mas foi a substituição, né, de consumo de gasolina por etanol nos carros, nos veículos. Então, isso foi um caso de sucesso. Isso poderia, óbvio que isso ainda é vinculado a 50 anos atrás, a gente pode fazer isso de uma forma muito mais atual hoje, e o Brasil tem muita tecnologia e aprendizado sobre isso. Então, uma forma é essa. A outra forma, na caso de desmatamento, o Brasil estava indo muito bem, né, fazendo a sua lição de casa, a redução significativa de desmatamento até mais ou menos meados da década passada, e obviamente depois começou a aumentar. Nos últimos 4 anos aumentou significativamente. O Brasil, entre 2015 e 2018, estava desmatando em média 7.500 quilômetros quadrados por ano. E chegamos agora com 11.500, mais ou menos. Então, aumentou quase 50% na média em um período de 4 anos, né? Obviamente que, e de novo, não, os nossos indicadores sociais só pioraram. Então, o que que isso indica? Que o Brasil também, ele não só não fez a lição de casa, como foi pior, né? Foi um dos países que aumentou mais o seu conjunto de emissões nos últimos 4 anos. O caminho a ser feito é exatamente o contrário: a redução significativa de desmatamento, é agregar valor às nossas matérias-primas, ao que a gente produz no país, dar valor para a floresta em pé. Então, e aí sim, possibilitar que o país monte a estrutura para que a gente avance para um país de renda alta, com alta qualidade de vida, que é o que todos nós queremos. E Alexandre, a gente tem o nosso segundo fascículo do diário documento Sustentabilidade, que fala de saúde em jogo. Acho que você pode falar um pouco sobre isso também, da questão dos impactos do desmatamento, que acaba também afetando a saúde da população, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre esses efeitos, que pode até surgir também epidemias, né? Ultimamente a gente tem tido vários casos sobre síndrome respiratória, e eu queria que você falasse sobre esses impactos, do desmatamento que acaba afetando aí a saúde da população. Claro, Lana, obrigado pela pergunta. E realmente é um vínculo muito forte. Eu lembro a primeira vez que eu vi um estudo sobre isso, acho que foi em 2004, então quase 20 anos atrás, onde ele fazia um vínculo em aumento de desmatamento e malária. Então, em zonas de desmatamento, você
obviamente, onde você tinha, né, aumentava o índice de desmatamento, no ano seguinte já começava a ter maiores índices de malária. Isso fazem quase 20 anos. Esse cenário só se comprovou cada vez Inclusive, está mais até verdadeiro. voltando, né, alguns casos de malária no Brasil como um todo. Sim, e malária e várias outras, né? Sim. Então, você, quando você fez a sua pergunta, você fez um vínculo direto com a saúde na área urbana, né? Então, eu não sei se é o caso de Belém, porque fica bem perto da região costeira, mas e o branco é. Quando chega a época de queimadas em Rio Branco, é uma coisa assustadora. Aquela nuvem preta, você tem um indicador claro de aumento de crianças, principalmente crianças que são internadas com síndrome respiratória. Então, é um vínculo claro entre o aumento do desmatamento, obviamente a fumaça das queimadas, com a saúde, principalmente das crianças, né? E eu moro em São Paulo agora, mas aqui em São Paulo, em 2019, teve uma semana que veio uma nuvem preta, que também era oriunda de desmatamento. E isso também, logo depois, se comprovou um aumento de crianças também internadas por causa da fumaça. Esse é um muito claro. O outro é esse, né? Quer dizer, como você tem um desequilíbrio ambiental, você tem aumento de outras doenças que, no caso de um ambiente equilibrado, elas são, de alguma forma, mais contidas pelo equilíbrio ambiental. Então, malária é esse, né? A hora que você tem aumento de desmatamento, às vezes, muitas vezes vinculado também a garimpo, você aumenta a malária, você tem um custo de saúde para a região, para o município e também, obviamente, para o país, que é enorme, né? O quanto que a nossa degradação ambiental impacta na nossa saúde. Isso para não falar, Lana, desculpa me alongar aqui, na saúde Não, pode ficar à espiritual, na vontade. saúde de equilíbrio mental que a gente tem, a hora que a gente toma um banho de rio, toma um banho de cachoeira, né, uma área bonita, que realmente é difícil da gente botar isso em termos de valores, mas é uma das coisas que dá mais felicidade na vida de uma pessoa, né? Exatamente, ajuda a relaxar, né, a sair um pouco da rotina e também a melhorar a respiração, né, porque a gente tem contato com o meio ambiente, com a natureza, com o ar puro, que é muito importante para quem mora nas grandes cidades, né? Exatamente, assim, a gente, quem mora em grandes cidades, é que a gente sai, né? E no caso de Belém, para vocês é mais fácil, vai ali para o Marajó, vai para o Ou Algodoal, tem atravessa ali tantos pro lugares Cumbu. bonitos. Exatamente, então, assim, e é muito perto para vocês, Já tá a gente convidado, hein? volta. Olha, não precisa fazer muita força. Mas, assim, eu obviamente gosto muito do Pará. E assim, então, assim, o valor espiritual, né, do que a gente chama de serviços ecossistêmicos, ele é difícil de mensurar. Olha, custa tanto, ele tem um valor X, Y, mas de fato ele faz uma diferença enorme em nossas vidas. E é importante, falar também, Alexandre, sobre as alternativas que a população também pode fazer, né? Não só as grandes empresas, o governo, nessa questão da fiscalização realmente do desmatamento, mas nós também, como pessoas, população e como responsáveis pelo nosso ambiente, também podemos fazer. Eu queria que você destacasse, algumas ações que às vezes podem ser simples, mas que podem fazer toda a diferença. Claro, Dana. De novo, obrigado pela pergunta. Aqui, em relação à área ambiental, em grande escala, em específico em mudanças climáticas, a gente fala que não tem, né, aquela bala de prata, sabe? Não tem uma solução única. Todos têm que ajudar. Então, você fez. A sua pergunta está muito correta no sentido: olha, tem uma parte que é papel do governo, e é verdade, né? O governo cabe fiscalizar, o governo tem comando e controle, a polícia é pública, quer dizer, então tudo isso é um poder do governo. Tem uma parte que é das empresas, seja na produção, de como produzem, o que produzem, né? Então, e tem uma parte nossa, como consumidor, né? Então, e aí tem várias coisas que a gente pode fazer. Tem uma que é básica, por exemplo, é tentar usar mais transporte público, ou usar bicicleta, quando pode usar bicicleta e ir para o trabalho, ou usar transporte público. Eu sei que o nosso transporte público não é dos melhores do mundo, não é isso. Mas, ao mesmo tempo, se a gente não usa, como vai melhorar, né? Então, valorizar o transporte público, tem várias formas de reduzir consumo excessivo de proteína animal, é outra forma. Não estou dizendo para a gente parar de comer carne, não é isso,
Mas obviamente que o consumo excessivo de carne nesse momento é um dos principais vínculos ao desmatamento, principalmente aqui no Brasil. Então tem várias coisas que podem ser feitas. Então a gente fala que assim, uma é o que você consome, como você consome, evitar desperdício, né? Então a gente compra em casa, a gente sempre faz festa, final de ano, Réveillon. Não, né? Não é que todo mundo gosta de abundância, mas não precisa desperdiçar, né? Comida é cara, e não só é cara no Está que a gente cara, paga né? na gôndola, ela tá cara, né? Então ela é cara, mas ao mesmo tempo ela tem um custo ambiental, social de produção. Então, a hora que você joga fora uma comida que ainda pode ser utilizada, não é só o custo daquilo que você pagou na gôndola, mas tudo que está embutido naquela produção, né? Então, por exemplo, sobrou arroz, estou dando um exemplo, né? É que você pega o arroz e joga o arroz velho fora, né? O que que está vinculado àquilo? Além do custo do arroz, né? Que está caro também no mercado, mas a produção, ele acontece em alguma área, inclusive perto do Pará. Então, assim, você tem, e isso tem um custo social e ambiental vinculado à produção do arroz. Ele precisou pegar um caminhão para chegar em Belém. Depois, então, a hora que você joga fora, isso vai para um aterro. Tem o custo do aterro. O aterro gera emissões também de metano vinculados ao aquecimento global. E isso é um custo que ele vai voltar para a gente, né? Inevitavelmente. Então, por exemplo, o aumento do aquecimento global, das mudanças climáticas, aumento do nível do mar. Como é que nós vamos fazer em Belém? Como é que nós vamos construir com portas? Nós vamos a cidade, né? Como é que nós vamos fazer com o ver o peso, né? Então são situações que o custo vai bater na sociedade. É inevitável. Então, quanto antes a gente evitar, ou quanto menor que seja esse custo, melhor vai ser, seja para a gente na nossa velhice, seja para as futuras gerações que vão estar nessa cidade, né? Inclusive, você falou sobre aterro sanitário. Esse é um grande problema das grandes cidades, né? Que é o descarte dos lixos, que é para onde esses resíduos vão parar, que acaba aí trazendo mais poluição, emissões. E tem alguma alternativa, alguma solução na sua visão que poderia amenizar esse problema? Tem vários, né? Assim, mas tem aquela que é a máxima de reduzir consumo, reutilizar antes de descartar, e se for descartar no aterro que faça reuso, né? Tem várias formas. Então você pode, por exemplo, que já acontece aqui em São Paulo, acontece em alguns países da Europa, que o pessoal ele fecha o aterro, né, e queima, e aí gera energia com isso, né? É uma forma, ela não é a melhor, mas é uma boa forma, porque se você deixa ele a céu aberto, ele está emitindo metano, fora a degradação ambiental, como você está falando, lençol freático, etc, etc. Então, uma boa forma seria você fechar, queima aquilo que é possível de queimar, e você está gerando energia, né? Então, não sei se é Suécia exatamente, eu tenho quase certeza que eles têm trens que são movidos à energia dos aterros sanitários Interessante. Do país, exatamente. Então, não é o melhor, né? Porque, de novo, o melhor é reduzir consumo, mas é melhor do que deixar degradando a céu aberto, ou como vários países desenvolvidos faziam, que era botar no navio e mandava para a China, né? Então, que também é horrível, tá certo? Então, isso tudo, assim, de novo, ele vem muito de uma matriz de produção vinculado, né, século XVI, XVII, XVIII, que foi evoluindo, né? Revolução Industrial ganhou escala. E agora a gente precisa mudar. É óbvio que não é de uma hora para outra, vai acontecer ao longo do século XXI, mas é nesse caminho que está sendo dado. Então, a Europa fala que a partir de 2035 não vão ser mais possível, não será possível produzir na Europa carros movidos a combustão. O que que a Europa está dizendo? Que não vai, todos os carros vão ter que ser elétricos, que é um dos também, né, que você falou, é eletromobilidade. Então, isso está Sim. muito claro. Né? Vai ser que todos os carros serão elétricos. Aí você fala, bom, qual vai ser a fonte dessa energia elétrica? Não pode ser gás, né? Não pode ser diesel, tem que ser solar, eólica. O Brasil, nesse sentido, a gente pode ser o melhor, né? Porque a gente tem um país continental, a gente tem acesso à energia solar, eólica, biocombustível sustentável. Então a gente pode ter uma matriz, por exemplo, de produção de veículos vinculado ao que é o século XXI. O risco que a gente está correndo hoje é a Europa deixar de produzir isso, pegar essa planta lá que vai ficar velha e mandar para o Brasil. É o risco que a gente tem, que é pior, né? Que a gente vai ficar com o pior dos carros deles. Alexandre, antes da gente finalizar, eu queria que você, como especialista da área,
O que que você pode sugerir para que o país possa fazer nesse momento para reduzir essa emissão, né, e fazer tornar realmente a emissão líquida zero em prática no país e também garantir o desenvolvimento? Olha, Lana, tem algumas coisas que se fala, são várias, né, que vão surgindo. Eu vou dizer três ou quatro, e obviamente, conforme os ouvintes tiverem perguntas, a gente pode aprofundar. Mas uma, como já falada, redução de desmatamento. A outra também, restauração. O Pará é um estado grande, os municípios são grandes, vocês podem. Tem como fazer a gente fazer redução de desmatamento, tem como a gente fazer restauração em áreas degradadas, pastagens degradadas. Então, quer dizer, plantar árvore em áreas que estão com baixo uso, isso é uma coisa que é um custo relativamente barato e que ajuda muito. A gente pode, obviamente, naquelas áreas onde tem floresta, dar valor para essa floresta, seja terras indígenas, terras quilombolas, áreas da União, áreas do Estado, nossos parques. Então, que eles tenham valor, seja pela venda de produtos vinculados à alta tecnologia, seja pela visitação, né, a gente tomar banho de cachoeira, como a gente falou. Obviamente, tem a questão de redução de consumo, de exploração e consumo de petróleo e gás, né, uma coisa que é inevitável. De novo, esses nossos estados que estão em regiões costeiras têm que ficar atentos a isso, porque no curto prazo ele é bom, porque joga, gera royalties e benefícios da exploração de petróleo e gás, mas no longo prazo ele tem um custo para a sociedade muito alta. A gente tem que fazer esse balanço e contrabalanço. A gente tem que colocar o custo da degradação no nosso dia a dia e as vantagens da manutenção do nosso ecossistema, das nossas paisagens também no dia a dia. Alexandre, muito obrigada pela sua participação, pelos esclarecimentos, por esse bate-papo muito enriquecedor, né? Em que a gente pode aprender um pouco mais com você sobre esse assunto, sobre a emissão líquida zero, sobre essa questão tão importante, né? De combater o desmatamento, de pensar no futuro, no hoje. Muito obrigada pela sua participação, foi muito bom. Poder conversar com você, aprender mais com você e saber um pouco mais sobre esses assuntos. Muito obrigada pela sua participação. Lana, eu que agradeço, agradeço os ouvintes. De novo, se tiverem dúvidas, estamos à disposição. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Obrigada, Alexandre. E eu quero falar para você aí que está acompanhando a live, não esquece de adquirir o seu diário documento Sustentabilidade. Amanhã vai sair o quarto fascículo encartado no Jornal Diário do Pará e vai falar sobre eletromobilidade. Então, se você está curioso para saber o que é esse assunto, é só comprar o Diário do Pará. O quarto fascículo vai estar encartado no jornal e também você pode estar procurando os outros, fazer aquela coleção aí, ler todos esses fascículos, que é muito interessante. Esses assuntos são muito importantes, não só para o nosso meio ambiente, mas para você entender melhor sobre essas temáticas. Obrigada pela participação de vocês, obrigada por ter acompanhado a nossa live. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham tirado várias dúvidas e também terem recebido, né, um pouco de conhecimento através da fala do Alexandre Prado, que é especialista em mudanças climáticas. Muito obrigada a todos que participaram e que acompanharam essa live. Tchau, tchau.